E aí, nossos colegas técnicos e amigos curiosos, é o Sérgio da Certec para mais esse vídeo. Esse vídeo, ó, eu estou aqui, ó, com essa placa da WW11K68800AW. Essa placa aqui, ela é a mais difícil de manutenção, porque ela fica no painel e na parte de trás dela tem a placa interface. Então, para fazer manutenção, a gente tem que tirar ela desse case e ainda tirar a outra que está por trás dela ali, ó. Então, essa daqui eu vou ter que fazer manutenção aqui, ó, nesse relé aí, ó. Esse relé aí da bomba de drenagem. Porém, vou ter que tirar ela, tirar a outra para poder fazer isso aí. É mais complicado. Então, é sempre mais complicado quando você pegar uma placa dessa daí para fazer manutenção, mas é possível, ok? É o Sérgio da Certec para mais esse vídeo e vamos que vamos. Um abraço, até o próximo vídeo.